ficar. Não consigo ver quando tudo se desfaz. A quem recorrer em minha aflição? E toda dor vai aliviar na tempestade. Forte ele me faz em plena escuridão. Nele encontro paz. Se eu me sentir só, se eu me perder, posso andar por onde andar. Posso bem fazer, vou me levantar e estender a mão. Quero ser como ele é, mudar meu coração. Em seu amor vou confiar e toda dor vai aliviar. Forte ele me faz em meio à solidão. Nele encontro paz.
Ok. Então, você está valendo? Está valendo. Uma boa tarde para aqueles que estão no Brasil, uma boa noite para os que estão em Portugal, e bom dia, boa tarde, boa noite para aqueles que estão, sabe-se lá onde, nesse mundo grande aí, e sabe-se lá em qual dia que vão estar assistindo esse vídeo. Um prazer enorme estar com vocês novamente, Mon Martins, aqui em Laía, no Havaí, hoje, dia 27 de novembro de 2022. E, mais uma vez, nossa conversa informal aqui, através da Central do Livro de Mórmon, alguns no Zoom, outros assistindo em outras plataformas, incluindo na minha própria linha do tempo no Facebook. E o nosso foco, essa semana que se inicia, vai ser nos livros de Naum, Abacuque e Sofonias no Velho Testamento. É importante ver o que, só um detalhezinho, a cronologia do Velho Testamento ainda é um pouco debatida entre os estudiosos da Bíblia. Mas nós estamos agora num período aqui que a gente mais ou menos voltou no tempo. Então, pelo menos olhando a cronologia que nós temos naqueles auxílios de estudo que nós temos no site da igreja, a gente vê aqui que Naum teria profetizado, e ele foi enviado para profetizar para Nínive. Eu pensei, mas escuta, nós não falamos de Jonas e Nínive na semana passada? O pessoal de Nínive se arrependeu e tudo, e o Senhor não destruiu Nínive, e agora Naum está sendo enviado. É, mas pela cronologia aqui, o ministério do profeta Naum teria sido aí uns 80 anos depois do ministério do profeta Jonas. Então, estou falando aqui de uma outra geração, já uma outra geração, tá? E isso também é um período que é de um certo interesse para nós, que é o período em que, nessa época, mais ou menos aí, Leí já estaria vivo. E pela cronologia aqui, está mais ou menos uns 40 anos antes da partida de Leí e a família de Ismael de Jerusalém vindo para as Américas. Então, mais ou menos para dar uma ideia. Então, nós estamos falando de coisas que estão acontecendo no reino de Judá, que é o reino do sul, e que estão antecedendo a captura do reino do norte, que é o reino de Israel, que era o reino do norte, uma capital em Samaria, antecedendo isso por algumas décadas e precedendo, tá, a captura de Jerusalém por também aí uns 80 anos, mais ou menos, deixa eu ver aqui, mais ou menos 60 anos, por aí. Então, 40 anos, começar com Naum, 40 anos antes de Leí, e uns 80 anos antes desculpe, deixa eu ver aqui, fazendo os cálculos errados aqui, uns 80 anos antes da captura de Jerusalém e 40, mais ou menos 40 anos antes da captura de Samaria, do reino de Israel. Então, é um período que... Ah, mas nós estamos no final já do Velho Testamento. É, mas lembra, os livros do Velho Testamento não estão organizados em ordem cronológica. Então, a gente vai e volta no tempo nesses livros. Então, agora a gente voltou no tempo. E estou vendo aqui, olha só, quem entrou aqui no Facebook, está me assistindo aqui, Sister Miriam Martins. Puxa, minha esposa, um beijo, beijos para ela, que está
Deve estar lá no quarto, bonitinha, bem comportada lá, assistindo agora. Isso só porque eu mexi com ela, falando: você não assiste minhas lives, não sei o quê. Aí agora ela botou. Se bobear, botou o telefone lá e saiu e foi fazer outra coisa. Acho que eu vou apanhar hoje aqui, viu? Mas enfim. Então, isso é só um detalhezinho, mero detalhe com o nosso, só para a gente mais ou menos ter ideias. Puxa, como é que pregou para um pregou para Nínive, e Nínive foi poupada, e agora Nínive o senhor mandou outro profeta para Nínive e pregou contra eles, e de fato, Nínive acabou caindo. Mas sério, são épocas diferentes. E realmente tem que observar isso. Algumas coisas vão e voltam. Tá. Mas é um outro livro, é um outro livro, mas tá, o período de tempo é lá atrás. Okay? Então, essas profecias estão aqui nesses livros de Naum, Abacuque e Sofonias, elas remontam a um período que não, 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 eu não sei, para mim, pessoalmente, não traz grandes novidades daquilo que nós já lemos de profetas anteriores, de Isaías, de Jeremias, de Ezequiel. São grupos de pessoas, no caso, os ninivitas aqui, ou então os israelitas, que estão em período de apostasia, e o Senhor está alertando: olha, vocês vão ser destruídos, vão ser capturados. Suas cidades vão ser capturadas e vocês vão ser levados cativos e tudo. Tá bom, tudo bem. Agora, gostaria de fazer uma pausa aqui. Eu não tenho nada aqui. Eu li, reli aqui Naum, Abacuque, Sofonias. Tem algumas coisinhas aqui ali que vocês vão ver na sua leitura. Me lembra? A sua leitura é mais importante, tá? De que todos os vídeos, todos os podcasts, tudo que você puder ler, mas a sua leitura dos livros, das escrituras, sob a influência do poder do Espírito Santo, é mais importante que tudo. Sim, não pode ir nos podcasts, não tem problema. Tem muitos recursos muito bons que podem nos ajudar bastante. Muitos irmãos e irmãs aí, com trabalhos fabulosos aí, vocês podem encontrar online, mas nada substitui a sua própria experiência. Então, na sua própria experiência, você vai ver uma porção de coisas aqui. Por exemplo, você vai ver Abacuque falando lá: o justo viverá pela fé. Essas coisas que vocês vão ler depois, a gente vai ler depois no Novo Testamento, apóstolos, como quando o apóstolo Paulo, por exemplo, lembra? De não me envergonho do evangelho, que é o poder da salvação. E Paulo cita essas palavras de Abacuque: o justo viverá pela fé. Então, vocês vão ver isso depois também. Mas, como eu disse, eu não tenho nada aqui. Eu me lembro, me lembrou da minha missão, da minha primeira missão, que eu gostava de ler Abacuque, capítulo 1, versículo 5. Vede entre as nações e olhai, maravilhai-vos, ficai maravilhados, porque realizo uma obra em vossos dias que não crereis quando vos contar. Eu contava isso para os pesquisadores, quando eu estava ensinando os pesquisadores, que ficavam lá, não sei o quê, Joseph Smith, livro de Mormon, não sei o quê. Olha aqui, ó, esse profeta aqui no livro no Velho Testamento, o senhor falou através do profeta, dizendo que o senhor, ele ia realizar uma obra, que as pessoas iam duvidar. Vocês não vão acreditar quando contarem para vocês. E aí eu estou dizendo: olha, ele está realizando essa obra agora. Então, isso é... Mas, como eu disse, não vi nada. Tá? Sei lá, eu... Desculpe. Eu estou olhando aqui as coisas que eu tenho marcado aqui, olhando na minha tela aqui, as coisas que eu tenho marcado aqui em Abacuque, em Sofonias, mas eu curiosamente, o que eu quero falar mesmo, tá, é sobre esse processo, tá, sobre esse processo de dispersão e coligação de Israel. E
os benefícios que isso trouxe para o mundo. E, curiosamente, esse meu foco veio por causa das coisas que, nessa semana, muitos de vocês observaram, que são fãs de futebol e estão acompanhando a Copa do Mundo lá no Catar, Copa do Mundo de 2022 lá no Catar. Eu não sou fã de futebol, aliás, eu não sou fã de esporte de maneira geral. Eu gosto de assistir os melhores lances, mas não tenho paciência para ficar sentado assistindo uma partida de futebol, ou de basquete, ou de vôlei, muito menos de beisebol. Desculpe meus familiares aí, americanos, mas eu não tenho paciência. Mas gosto de ver as melhores jogadas. Ah, isso eu gosto. E uma coisa que nós reparamos é isso. Olha, caramba, tu viu o que aconteceu essa semana? Caramba, esses países aí que não tinham nem tradição, não sei o quê, de futebol com tanto tempo assim, a nível internacional, e batendo essas seleções aí renomadas, que eram favoritas, não sei o quê. E aí eu pensei nisso, precisa de fato, nós estamos vivendo agora algo que eu me lembro de ter conversado isso décadas atrás, uns 20, 20 e tantos anos atrás, com alguns amigos meus americanos, lá em Utah, eu morava lá em Utah, eu falei isso, eu falei, olha, tem tanta gente, tá, desses países que tem tradição com o futebol sendo contratado para jogar em outros países. Eu disse para eles, olha, o que vai acontecer eventualmente é que o nível de, não apenas de profissionalismo, mas o nível técnico de muitos desses outros países tende a se elevar, tá? Tende a se elevar, e você vai ver o dia que vão ter seleções desses países onde não tem, no momento, seleções que são tão renomadas assim, derrotando algumas dessas outras seleções mais renomadas. E me parece que no início, pelo menos essa primeira semana, os primeiros dias dessa Copa do Mundo de 2022, nós vimos isso. E eu parei e pensei assim, olha, cara, mas não, então, homem, não é isso mesmo que a gente vê? Se vocês lembram lá no Livro de Mórmon, Jacó capítulo 5, é isso justamente que a gente vê. O Senhor pegou membros da casa de Israel, o povo do convênio dele, e os dispersou pelo mundo afora para fortalecer o mundo, para trazer as bênçãos dele para o mundo. Bênçãos essas que o Senhor designou, desculpa, que o Senhor designou Abraão e o filho dele, Isaac, e o neto dele, Jacó, para presidirem, tá? Possuírem as chaves dessas bênçãos, que o profeta Joseph Smith chamou de o Evangelho de Abraão, em Doutrina e Convênios, seção 110, o Evangelho, as Boas Novas, ou as bênçãos de Abraão, Isaac e Jacó. Eles receberam essas chaves, Abraão, Isaac e Jacó receberam as chaves para presidir sobre a concessão dessas bênçãos. Mas essas bênçãos são para abençoar não somente a família de Abraão, mas para abençoar todas as famílias da terra. É isso que nós lemos na parábola do grande valor. Tá? O que nós vemos aqui, o Senhor falando a Abraão, em Abraão capítulo 2, parábola de grande valor, Abraão capítulo 2, versículos 8 a 11. O Senhor diz isso: meu nome é Jeová, e conheço o fim desde o princípio. Portanto, minha mão estará sobre ti. Ele estava falando com Abraão. E farei de ti uma grande nação, e abençoar-te-ei sobremaneira, e engrandecerei o teu nome entre todas as nações, e serás uma bênção para a tua semente depois de ti, para que em tuas mãos levem este ministério e sacerdócio a todas as nações. Para que em suas mãos levem este ministério e sacerdócio a todas as nações. Então, continuando, Abraão, capítulo 2, agora indo para os versículos 10 e 11. E abençoá-las-ei, essas nações, abençoá-las-eis por meio de teu nome, pois todos os que receberem este evangelho serão chamados segundo o teu nome e contados como tua semente, e levantar-se-ão e abençoar-te-ão como seu pai.
e abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E em ti, isto é, em teu sacerdócio, e em tua semente, isto é, teu sacerdócio. Pois faço-te a promessa de que este direito continuará em ti e em tua semente depois de ti, quer dizer, a semente literal, ou seja, a semente do corpo, serão abençoadas todas as famílias da terra, sim, com as bênçãos do Evangelho, que são as bênçãos da salvação, sim, de vida eterna. E aí tem essa passagem que eu gosto muito da reação de Abraão. Ora, depois que o Senhor acabou de falar-me e retirou sua face de minha presença, eu disse em meu coração: teu servo procurou-te fervorosamente, agora te encontrei. A maneira como o Senhor trabalha é essa. Ele fez esse convênio com essa família, né, com essa família específica, mas não era somente para abençoar essa família, é para pegar essa família e usar essa família, então, como polinizador para todas as famílias, como pólen das plantas, tá, que espalha pelo ar. E aí poliniza. E então, para abençoar todas as famílias da terra. E é isso que está acontecendo nos nossos dias. Todas as famílias da terra. Muito embora ainda temos alguns países que não permitiram a entrada dos nossos missionários de tempo integral da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, mas temos cidadãos de muitos desses países onde a Igreja ainda não pode enviar missionários para fazer proselitismo, estão aceitando o evangelho em outros lugares, em outras nações. Foi assim que aconteceu com muitos africanos antes de 1978. As nações que eram predominantemente, negras no continente africano, não tínhamos missionários trabalhando lá. Mas tínhamos cidadãos de muitas dessas nações, especialmente de Nigéria, Gana e vários outros, que aceitaram o Evangelho quando estavam estudando na Inglaterra ou em outros países europeus. Eles estavam em vários lugares, vários países europeus, França, por aí, alguns em Portugal, das antigas colônias ultramarinas. E receberam o Evangelho, se tornaram membros da igreja antes de 1978. Então, muito embora não tínhamos missionários lá, mas as pessoas foram batizadas em outros países. Aqui mesmo, em Laie, nós temos relatos de pessoas que são da República Popular da China, que é a China comunista, onde nós não podemos enviar missionários, mas o governo chinês permite que nós ensinemos e batizemos essas pessoas se elas estiverem aqui nos Estados Unidos. E volta e meia nós temos. Volta e meia nós temos batismos de cidadãos chineses e retornam para casa e são membros da igreja hoje. E temos vários ramos da igreja. A única coisa lá é que a determinação do governo é que não pode haver reuniões mistas com chineses e estrangeiros. Então, são reuniões separadas, mesmo local, mas reuniões em horários separados. E os horários são bem diferentes, um é de manhã, o outro é de tarde, justamente para não ter encontro no corredor. Então, nós obedecemos. Eu já mencionei isso para alguns de vocês. É, quando você vai à igreja, lá em Beijing, ou em Xangai, ou em Chongqing, ou Wuhan, qualquer uma dessas grandes cidades chinesas, Xi'an, onde nós temos ramos da igreja, você vai ver que são dois ramos, um ramo internacional e um ramo chinês. E no ramo internacional, olha, irmãos, olha, quando terminar a reunião, vão embora. Anuncie isso, vocês vão embora, não podem ficar aqui, vocês têm que ir embora. Quando terminar a reunião, vocês têm que ir embora, não pode ficar conversando aqui, tem que ir embora. Por causa do horário para, tem mais ou menos aquela uma hora de intervalo ali para um deles. Então, obedecemos. Mas ainda assim, temos membros da igreja em muitos desses países. Temos membros da igreja espalhados pelo Oriente Médio, alguns dos quais que eram de
tradição muçulmana e se tornaram membros da igreja. Ah, vocês viram uma postagem minha de domingo passado, nós tivemos um devocional aqui para os oficiantes do templo de Lahia, Havaí, e Elder Peter Johnson, dos 70, veio a falar. O Peter Johnson foi aluno aqui, jogou basquete quando era aluno, e depois que ele recebeu o doutorado dele em contabilidade, ele voltou aqui e foi professor por algum tempo. Não chegamos a nos encontrar, ele saiu daqui de Lahia anos antes de eu vir trabalhar aqui. Então, tínhamos ouvido falar um do outro, mas nunca tínhamos nos encontrado até domingo passado. Mas ele veio de uma família, ele era converso, foi batizado aqui, inclusive, aqui no Havaí. E era aquilo, era uma família que era muçulmana nos Estados Unidos. O irmão Ahmed Corbett, que hoje é conselheiro na Presidência Geral dos Rapazes, também era de família muçulmana. Ambos, os pais de ambos, eram membros da Nação do Islã, Nation of Islam, Nação do Islã, e que era lá daquele líder Elijah Muhammad, e hoje é o Louis Farrakhan, que é o líder da Nação do Islã. E irmão Corbett, inclusive, foi presidente de destaque, foi presidente de missão e tudo. Ele conta na história dele, quando ele era bebê, os pais apresentaram a Malcolm X. Malcolm X segurou o bebê e falou: "Aqui está um homem de Deus, um futuro homem de Deus." Eu só mal sabia ele, mal sabia ele. Então, eu estou contando essas coisas, só para vocês verem. Escuta, olha, tem essa polinização acontecendo. A dispersão de Israel, sim, aconteceu por causa das iniquidades dos antigos israelitas e tudo. Mas o Senhor tinha um outro propósito por trás disso, que era fazer com que essas bênçãos de Abraão, Isaac e Jacó pudessem ser disseminadas por todo o mundo e abençoar toda a família humana. E é isso, irmãos, que temos que ter em mente. Ninguém vai estar privado de receber as bênçãos. Mas naquele país, naquele outro país, não pode entrar, que não tem, os missionários não podem ir. Tá bom, tudo bem, vamos respeitar a determinação daquele governo. Mas se tiver alguém daquele país que vem no nosso, a gente pode ensinar o evangelho. E ensinamos. E batizamos e oramos por essas pessoas para que elas possam continuar firmes o suficiente até o dia em que o Senhor iluminar a mente, tocar o coração dos líderes dessas nações e para que permitam que nós possamos enviar nossos missionários de tempo integral, nossos elders, nossas sisters lá. E tudo isso, irmãos e irmãs, pode acontecer com uma velocidade muito grande, muitas vezes. Existem coisas que vão acontecer no futuro, e eu estou mais ou menos aqui me baseando na profecia, que foi realmente uma profecia do presidente Russell M. Nelson, na Conferência Geral de outubro de 2022, sessão de domingo de manhã da Conferência Geral de outubro de 2022, aonde ele falou das grandes manifestações do poder de Jesus Cristo, como nunca antes haviam sido. Olha, tem coisas que vão acontecer aí, que vão acontecer com uma rapidez impressionante. A gente dá para sentir que a coisa está no ar, que vai acontecer, mas vai acontecer muito rápido. Eu acredito que o Senhor vai nos abençoar, nós, membros da sua igreja, materialmente, inclusive financeiramente, para que nós possamos, através dos nossos dízimos cada vez maiores, possamos ajudar a financiar todas essas iniciativas que nós vamos ter no futuro. Imaginem que, olha, isso o presidente Spencer W. Kimball já falava, o presidente Gordon B. Hinckley já falava. O grande Gordon B. Hinckley queria dobrar o número de batismos. Isso lá no final dos anos 90. Ele queria que chegássemos aí a 500.000 de batismos, mas ainda não chegamos nisso.
Muito mal, chegamos a 300 mil batismos por ano. Olha, não é questão do número, é a questão das bênçãos, das famílias que vão ser abençoadas em ambos os lados do véu, das vizinhanças que vão ser abençoadas. Das vizinhanças que vão ser abençoadas. Da nossa influência. Nós, batizados com o dom do Espírito Santo recebido pela imposição das mãos e, posteriormente, investidos de poder do alto, investidos de poder do alto, indo nas nossas escolas, nos nossos hospitais, nos nossos locais de trabalho, escolas, hospitais, empresas, clubes, o lugar onde nós nos divertimos, onde praticamos esporte, e mostrando pelo nosso comportamento as bênçãos que o Senhor traz e oferece, para os seus filhos e filhas fiéis. Nos nossos locais, onde nós podemos plantar semente. Ontem, seu Martins e eu fomos fazer umas compras lá. Ela queria cortar o cabelo, tá? Continua bonitinha. Fala lá para ela: olha, você é de cabelo cortado, cabelo longo, tanto faz, para mim você é muito bonitinho. Mas enquanto estava lá esperando, não sei o quê, não tinha nada para fazer, estava lá entediado. Falei: ah, tá bom, deixa que a profissional aqui lá dá um trato aqui na minha. Meu cabelo. Aí dei lá um trato lá, não sei o quê. Então, quando estava lá bate-papo, não sei o quê, o senhor, não sei o quê, o senhor tão distinto, não sei o quê, a mulher querendo bater papo comigo. Aí falou: eu sou professor universitário, tal, não sei o quê, eu sou professor lá na BYU Havaí, eu estava uns 30 quilômetros daqui, 30 quilômetros daqui, na cidade de Kaneohe, é a primeira grande cidade aqui, indo em direção ao Honolulu, fica 30 quilômetros. Eu estava lá, eu sou professor da BYU Havaí, lá em Lahi. O que que o senhor ensina? Eu sou professor de religião e de liderança. Ah, meu marido precisava muito disso, viu? Ela falou para mim: meu marido precisava muito disso. Tá bom, olha, estamos à disposição. Pode vir nos visitar quando quiser. Tá? Aí, conversa vai, conversa vem. Quantos anos está casado, tal, não sei o quê, quantos filhos? Eu vou fazer 42 anos agora de casamento, daqui a um mês, mais ou menos. Ah, poxa, 42 anos! Ah, uau! Caramba, não sei o quê. Ah, pois é, poxa, vai ter, então, vai renovar os seus votos. Aí eu falei: aí eu vi minha abertura. Eu falei: não, olha, nós não renovamos votos, porque nós fizemos já um voto para toda a eternidade e não precisa ser renovado. Ela está lá, mexendo lá no meu cabelo, corta daqui, raspa aqui, raspa ali, não sei o quê. Não, precisa ser renovado, não. E nós casamos num templo como aquele que nós temos lá em Laí, e num edifício como aquele. Nós não casamos até que a morte nos separe. Nós casamos para todo o tempo e eternidade. Silêncio. Não perguntou nada e eu deixei por ali. Lá pelas tantas, lá, não sei o quê. Vamos lá, vamos lavar seu cabelo, não sei o quê. Lá, tá lavando o cabelo, estou lá, lavando meu cabelo, não sei o quê. Ah, então, como é que foi o negócio que ela perguntou? Ela perguntou alguma coisa lá. Então que lá na você é pastor? Eu falei: não, não sou pastor, eu sou um professor, mas eu sou um bispo ordenado. Eu já fui líder de congregações na igreja, mas no momento não estou liderando a congregação, sou apenas um professor, tá? Mas não. Ficou quieta de novo. Tá bom, terminou lá, secou meu cabelo, não sei o quê, fomos embora. Mas eu falei: só, ali ficou uma semente. Ali ficou uma semente. Ela não quis estender o assunto, mas perguntou mais alguma coisa. Eu falei: ali ficou uma semente. Aí eu falei: agora eu vou ter que dar um jeito aí, esperar uns tempos aí, voltar lá e ver se eu consigo cortar o cabelo com essa mulher de novo.
Ah, mas ó, na próxima vez que a gente passar aí, o assunto vai continuar. O lugar não é muito barato, não, mas porque Sister Martins que normalmente corta meu cabelo, mas ontem resolvi, né? Vou fazer um negócio diferente aí. Então, mas é aquilo, a nossa influência, isso que eu estou falando, a nossa influência é o pólen. Nós estamos nas nossas vizinhanças, nós abrimos a boca e procuramos maneiras de. Não, não sei o que ela falou, vai renovar seus votos. Falei, não, nós não renovamos votos, porque nós já fizemos um voto para a eternidade. Porque nós não casamos até que a. Aquilo vai ficar agora, aquilo vai ficar martelando lá na cabeça. O que é isso? Casar para a eternidade? Depois que a gente morre, acabou tudo. Se morreu, acabou, como é que vai ser casar para a eternidade? Como é que é isso? Estranho. Como é que anda? Se eu aparecer lá de novo, ela vai querer saber. Eu vou querer saber. Agora eu estou pensando que eu estou agora que eu tenho que esperar um mês e pouquinho. Vou baixar lá e vou procurar aquela senhora. E vamos ver se eu consigo mandar uma referência para os missionários lá. Ou então, se de repente, durante os próximos dias, aparecem dois missionários lá, dois elders, duas sisters lá na casa dela. Ah, tá aí. Entra aí. Deixa eu perguntar uma coisa. Eu cortei o cabelo de um senhor lá, um negão lá, que é professor lá na BYU, Havaí, não sei o quê. Ele falou isso, assim, não sei o quê. Como é que é? Que negócio é esse aí? Os missionários, quem? Da BYU, Havaí? Não, a gente não sabe quem é, não, mas tudo bem, vamos sentar, vamos conversar. Sabe lá? Então, é isso. Olha, nesses livros, quando estou vendo, não fica tão focado nas maldições e não sei o que. Não, não. Vira o disco e vê o outro lado da moeda. Tá? Olha o outro lado da moeda, que através dessas coisas, dessa dispersão, que de fato foram dispersados por causa de iniquidade, mas que o Senhor trouxe algumas coisas boas para o resto do mundo. Agora, não esqueçam também, tá? Não apenas os iníquos foram dispersos, mas muitos justos foram dispersos também. Lembra, nós já falamos aqui de Daniel, falamos de Esdras e outros que estavam, tá? Estavam na dispersão e que eram pessoas justas. E o livro de Mórmon nos mostra que famílias justas, famílias inteiras de pessoas justas já haviam sido tiradas de Jerusalém pelo Senhor antes da queda de Jerusalém. Sabe lá se o mesmo aconteceu no Reino do Norte também? Que famílias justas foram tiradas lá do Reino do Norte, do Reino de Israel, e levadas para outros lugares também pela mão do Senhor? Ah, olha, tem muita história ainda para contar. E olha, tem coisas maravilhosas ainda que nós vamos saber. O Livro de Mórmon não foi o único. Os povos do Livro de Mórmon, os lamanitas, os nefitas, não foram os únicos. Com certeza tivemos outros. Aliás, o próprio Livro de Mórmon mostra isso. Que isso é uma prática comum do Senhor. Mas como que o próprio Livro de Mórmon mostra isso? Bom, primeiro que Nefi disse lá no final de Primeiro Nefe, que o Senhor, a maior parte das tribos já tinha sido tirada de Jerusalém e que o Senhor as tinha levado para as ilhas do mar. E depois, Moroni traduziu e resumiu, tá, uma tradução do livro de Éter, mostrando que milênios antes, tá, do Êxodo, o Senhor já tinha tido um povo, tá, que ele tinha trazido para as Américas. Um povo que não está mencionado na Bíblia, mas o Senhor já tinha levado. Depois do dilúvio, séculos depois do dilúvio, depois da divisão da terra, divisão dos continentes, o Senhor trouxe famílias de justos e se tornaram uma grande civilização nas Américas, que eram os jareditas, que nós chamamos hoje em dia. Então, temos evidências que, olha, tem muita história ainda por aí
muita história para contar, muitos milagres, muitos profetas, quem sabe centenas, quem sabe milhares de profetas ao longo da história do mundo. E nós vamos ouvir, vamos ler as palavras de todos eles. Vamos saber dos milagres que o Senhor realizou através desses profetas e líderes, homens e mulheres, por todo o mundo. E vamos ver que, de fato, houve uma grande apostasia, não só lá em Jerusalém, mas houve uma grande apostasia no mundo todo. E muitas dessas verdades foram perdidas, essas histórias foram perdidas e esquecidas. Estamos agora na época em que todo esse conhecimento vai ser restaurado e nós vamos compilar tudo isso e vamos colocar tudo num único, vamos dizer assim, banco de dados acessível a todo mundo no mundo inteiro. Tá? Então, vamos agora, tá? Apesar de todas as dificuldades que nós temos, apesar de todos os desafios que nós temos no mundo moderno, temos que ficar cada vez mais firmes, cada vez mais fiéis nas nossas orações, no estudo das escrituras, tá? Na obediência aos mandamentos, no, no, na atenção às palavras dos profetas, videntes, reveladores. Olha, vamos dar, reforçar. Sim, infelizmente temos alguns de nossos irmãos, irmãs, amigos que estão por razões de crises de fé, deixando a igreja. Mas olha, não se preocupe, eles ainda podem ser resgatados. Mas ele largou da igreja, não quer mais ser. Olha, calma. Tá? Ninguém cometeu o pecado imperdoável. Nenhuma dessas pessoas estava em condição de cometer o pecado imperdoável. Todos ainda podem ser acessados pelos braços de misericórdia do Senhor, todos eles. Tá? Não há nada nas Escrituras que diga que não, isso aqui você não pode, você fez isso, você disse aquilo. Não, não pode. Tive uma irmã que foi uma das nossas missionárias lá na Missão São Paulo Norte, falando lá, me escreveu, falando, eu tenho lá aqui uma pessoa aqui muito ligada a mim, que largou da igreja, não sei o quê, e começou a se meter com satanismo, mas 17 anos de idade, eu disse, jovem. Eu escrevi para ela, eu disse, olha, jovem de fato faz muita besteira, diz muita besteira, não sei o quê. Agora é aquilo. Não sei se ela está assistindo aqui, tá? Porque é tarde da noite, ela tem as criancinhas dela lá. Ela está morando em Portugal. Ah, é brasileira, mas mora em Portugal. Eu disse, olha, não esqueça uma coisa que eu dizia lá na Missão São Paulo Norte, tá? Eventualmente, essas pessoas que largam do Evangelho de Jesus Cristo, da plenitude do Evangelho, ou do Evangelho restaurado, como queira chamar, eventualmente, elas tomam uns tapas da vida, e aí um belo dia elas acordam lá, caramba, tá ruim a coisa, acho que eu vou na igreja esse domingo, viu? A coisa tá ruim para mim aí. E aí eu espero que nesse dia que resolverem a igreja, quando chegarem lá, sejam recebidos com braços abertos, corações abertos, tá? Sem aqueles negócios de, ih, tá sumido, hein? Isso aqui, quanto tempo, hein? Não joga na cara da pessoa. Só diz, poxa, que maravilha ver você. Poxa, vem aqui, não sei o quê. Já conhece o nosso pessoal aqui? Ah, tem muita gente aqui que entrou para a igreja aqui nos últimos. Você já conhece esse irmão fulano? Conhece a irmã fulana? Não sei o quê. Isso aqui é o no... nosso irmão, aqui é a nossa irmã, aqui, não sei o quê. Ok. E olha, veja, a pessoa vai aparecer lá, não tão bem vestida, não fala nada do. Pois é, eu já vi aí o sujeito indo para a igreja de bermuda, não sei o quê. Tinha um lá que está vindo na minha ala agora, tá? O sujeito estava lá, está namorando lá o organista. Então, aí um dia lá, ele foi lá na aula da escola dominical. Estava sempre lá de boné, durante a reunião sacramental, o cara está de boné. Eu disse, olha, eu sou daquele tempo que a gente aprendia que, olha, um cavalheiro sempre descobre a sua cabeça quando ele entra numa casa de oração, né? Numa casa de adoração.
seja católico, budista, muçulmano, o judeu não, o judeu ele cobre, ele bota o yarmulke, né, o kipá. Mas os outros descobrem a cabeça quando entram numa casa de adoração, numa igreja, numa sinagoga, numa sinagoga não, mas numa igreja, numa mesquita, ou seja. E o sujeito estava lá, de boné, reunião sacramental inteira. Felizmente, ninguém falou nada. Onde ele apareceu lá na escola dominical, e eu estava dando aula nesse dia, perguntei, aí falou, não, eu larguei da igreja quando eu era jovem ainda, e agora aqui, por causa da minha amiga aqui, eu não sei o que, eu estou começando a voltar. Está ali, um homem lá, 30 e tantos anos, sei, na igreja, está voltando. Falei, ainda bem que ninguém falou nada, poxa, isso aqui é tiro cara. Tira o boné, não sei o quê, se veste melhor aí, bota uma gravata, ninguém falou nada. Deixa ele chegar lá aos poucos, deixa ele chegar lá aos poucos, tá? Então, aí, já falei demais, tem uma porção de perguntas já aqui, pessoas aqui, irmãos e irmãs, especialmente aqui na Central do Livro de Mórmon, fazendo perguntas. Então, vou começar com vocês aqui. Irmã Yara Cristina, que escreveu já um tempão aqui, antes de começar já a transmissão, ela já tinha escrito aqui, Irmã Yara Cristina Silva, irmã Martins, aconteceu um atentado no estado do Espírito Santo, em Aracruz. Eu recebi a informação que uma das mulheres baleadas é uma irmã da igreja, casada, mãe de 3 filhos. Traga a palavra de conforto às pessoas do Espírito Santo, eu estou orando muito, o causador da tragédia, um garoto de 16 anos. Entrou na primeira escola, matou professoras e alunos. De fato, eu li a reportagem, não li os detalhes, mas li a reportagem. Eu leio os jornais do Brasil diariamente. Há décadas que eu faço isso, desde que os jornais entraram na internet. Todos os dias eu leio, do Rio de Janeiro e de São Paulo. E todos eles noticiaram isso, e, de fato, é uma tragédia. Eu não sei. Tá? Eu não sei o que que eu posso dizer, tá? Mas acredito que se você. Desculpa, tá ruim o negócio hoje aqui. Mas eu não tenho nenhuma mensagem para enviar, tá? Mas o que eu posso dizer é o seguinte: as irmãs da Sociedade do Socorro, tá? As irmãs da Sociedade do Socorro, dessa irmã, os líderes, tá? Os líderes da primária desses 3 filhos dela, ou da Organização das Moças, ou dos quórums do sacerdócio, eles vão ter a inspiração necessária para ministrar para ela e para ministrar para a família dela. Okay. Eu não conheço a pessoa, não sei os detalhes, não sei o estado da saúde dela, foi baleada, qual é o estado de saúde, mas essas pessoas que estão próximas dela sabem e vão saber exatamente como ministrar pelo Ministério da Palavra e pelo Ministério também de recursos temporais. De cuidar dessas crianças, de ajudar a cuidar dessas crianças, de levar para aqui, para ali, para colar, e dar uma palavra de conforto, levar eles para espairecer um pouquinho, dar um pouco de conforto para eles, com as outras crianças ou jovens, eu não sei as idades desses 3 filhos, mas que são da mesma faixa etária, de irem lá dar um apoio. Tá? E dar um pouco de conforto. É isso. Eu me lembro que o presidente Boyd K. Packer dizia isso: olha, não importa quantos milhões de membros da Igreja de Jesus Cristo dos Santos Últimos Dias possa ter, podemos ter 100 milhões, 200 milhões. Para cada um de nós, pessoalmente, a Igreja nunca vai ser maior do que a nossa ala. É ali que está. Nossa ala, aquele lugar onde nós residimos. E onde tem líderes ali que foram chamados por Deus para nos ajudar. Então, eles dizem, olha, não importa quantos milhões de membros, o presidente Packer costuma dizer, não importa quantos milhões de membros a igreja vai ter.
Para cada um de nós, a igreja nunca vai ser maior do que uma ala. Então, e também ministrar para a família desse rapazinho de 16 anos que cometeu essa atrocidade. 16 anos. 16 anos, como eu disse, jovem, um mundo violento, uma cultura que celebra a violência como a nossa, e sabe lá que coisas, que experiências, que problemas emocionais, seja lá o que for, levaram esse jovem a cometer essa atrocidade. Ele precisa de ministração. Sim, aplicação da lei, sim, com certeza. Mas ministração também. As bênçãos da expiação de Jesus Cristo ainda estão disponíveis para ele, sob condição de arrependimento. Se um dia ele tiver, depois que cumprir sua pena e tudo mais aí, tá? Se um dia tiver interesse, poderá sim se tornar um membro da igreja, precisar de autorização da primeira presidência, mas está disponível, ainda está disponível, mas a família dele precisa também de apoio, também de ministração, mas as pessoas que estão mais próximas é que devem dar essa ministração. Obrigado, irmã. Irmã Cristiane Mello, por que o senhor proibiu Jeremias de casar se o casamento é essencial ao plano de Deus? Irmã, eu não tô, me lembrando agora da passagem. Se você me passar a passagem de Jeremias, não me lembro agora dessa proibição para o profeta Jeremias se casar. Se você puder mandar para mim, para me dar uma olhada, eu no momento não estou lembrando agora. Ok? Solange Garcês, quando Jonas foi chamado a pregar em Nínive, a Síria já tinha subjugado o reino de Israel. De acordo com a cronologia, aparentemente não. Tá? De acordo com a cronologia. Mas, cuidado, a cronologia é meia. Tá? Evoluiu. Mas eles não eram necessariamente amigos. Tá? O povo de Nínive, o povo de Elito, eles não eram necessariamente amigos. E era uma das razões pela qual Jonas estava lá não querendo ir cumprir a missão dele. Ok, irmã Adriana Medeiros Teixeira. Diariamente costumo declamar minha bênção patriarcal. Vez ou outra declaro as mesmas palavras em favor de um dos meus filhos. Se isso é uma espécie de oração, olha, irmã. Se você está se dirigindo ao Senhor, é oração. Se está falando por você mesma, é uma declamação. Foi o que você disse. Está declamando, tá? Então, é uma declamação. Está falando com seus botões, como a gente costumava dizer antigamente. Não sei se ainda se usa essa expressão. Estou falando com meus botões aqui. Falando, tá? Então, mas oração é uma conversa com o Senhor. E nós oramos ao Pai, em nome de Jesus Cristo, o Filho. Obrigado. Ok. Irmã Simone Rodrigues, Miqueias capítulo 7 fala dos figos. E o senhor falou que figo é flor, realmente o é, mas não consegui pensar nessa escritura. Poderia me ajudar? Olha, irmã, curiosamente, eu estou estudando isso nesse momento. Até essa semana passou um documentário num canal de televisão do Japão. Nós temos aqui, eles têm um canal da NHK em inglês. E na minha operadora do cabo aqui transmite esse canal. E tem lá um programa de comidas, aonde eles abordam um determinado alimento, uma fruta, uma verdura, ou um prato tradicional japonês, não sei o quê. E essa semana teve um episódio falando sobre figo. Eu falei com o Sérgio Martins: olha, eu tenho que assistir isso daqui. Gravei lá, passou de madrugada para mim, não sei o quê, eu gravei, e aí fui assistir. E ainda estou aqui massageando aquilo. Eu disse: olha, de fato, figo. Por que figo? Por que folha da figueira? Por que nossos primeiros pais, Adão e Eva, foram fazer aventais com folha da figueira? Uma representação de sacerdócio. Uma representação de sacerdócio com a folha da figueira.
E vendo esse documentário, vi os diferentes tipos de figo, os diferentes tipos de figo, uma enorme variedade, uma enorme variedade. E é aquilo, você vai lá na Wikipédia, vê lá e lê, eu já li. E de fato, o figo, o que a gente come do figo, são flores que crescem para dentro. Flor que cresce Aquilo, para você vai dentro. lá na Que Wikipédia ver flor? dentro. Por que o figo? Para Por que dentro. que figueira? Que flor. Por que que a figueira é uma das árvores que simbolizam a casa de Israel? A oliveira é outra. Mas por quê? Por que a figueira? Por que a oliveira? Ah, tá bom. Oliveira dá lá azeitona. Azeitona, a gente espreme. Tem o azeite. E o azeite era usado para medicina, que era o band-aid líquido deles na época, usado para alimentação, usado também para iluminação. Tinha aqueles candeeirozinhos, aquelas lamparinazinhas de azeite na antiguidade. Então, era saúde, era luz, luz, saúde, saúde, luz e vida. Luz e vida. Acabava sendo, então, uma representação do Santo Espírito. Não do Espírito Santo, mas do Santo Espírito. Aquela matéria espiritual que o Espírito Santo manipula, gerencia. E é o que a gente usa, então, para unções para os enfermos e também para unção de reis. Reis eram um leite. E os antigos sacerdotes levavam esse azeite dentro de um chifre, geralmente um chifre de carneiro, de cordeiro, certo? Então, levava o azeite ali e ungiam o rei. Então, uma representação de poder, poder divino, de iluminação espiritual. Tanta coisa aí. Mas o figo, eu ainda estou aqui massageando a coisa, ainda não pesquei. Então, a irmã também, estude isso, tá? Irmã Rodrigues, você continua estudando figo, vamos trocar figurinhas aqui. O que você vai descobrir, o que que eu vou descobrir? Eu não estudei muito essa semana, porque nós estamos no final do semestre de outono aqui na BYU Havaí. Eu tenho 270 alunos e estou corrigindo os trabalhos deles desse semestre. Eu dou uma monografia para eles escreverem e eu estou corrigindo as monografias. A gente chama de papers aqui, a gente chama de papéis. Papers, que são monografias de 270 alunos. Já corrigi aí corrigi umas 160 aí, acho que mais. Mas eu não tenho aí umas 80. Já corrigi umas 190, mas ainda tenho 80 para corrigir, 80 e poucos para corrigir. Então, não pude, porque eu tive que olhar, ler todo mundo, e eu leio as monografias dos meus alunos. Eu não sou daquele que oh, escreve aí, depois você lá escreve, pronto, recebeu a nota. Não, eu leio, respondo, corrijo algumas coisas que ele escreve lá. Então, tem isso aí. Ah, olha só quem entrou aqui, meu irmão. Aí, mano, Rafael Martins aí. Mano, tudo bem? Tá? Acabou de entrar aqui no Facebook. Mano, aí, olha. Acabei telefonando para você, Rafael, aí para dia de ação de graças, mas tudo bem. Eu vi sua foto lá no restaurante, lá com a família. Valeu aí. Então, irmã Simone Rodrigues, o que você descobrir, você me avisa. O que eu descobri, eu posto na minha linha do tempo do Facebook. Aí vamos ver quem vai chegar para o banco. Mas é um assunto interessante. Os figos e a figueira. Legal. Irmã Cristina Campos, irmão, quando morremos, nosso espírito vai de encontro ao Pai Celestial? Olha, irmã, acho que a primeira resposta que eu tenho que dar é não sei, porque eu não cheguei lá ainda, tá? Mas não temos nada nas Escrituras, tá, que conclusivamente diga isso. Ah, mas escuta, alma filho não falou que quando morre, ela. O espírito vai para aquele Deus que lhe deu vida? Sim, vai para um ambiente que é regido predominantemente pelo sacerdócio de Deus. O ambiente onde nós estamos hoje em dia, esse ambiente mortal, a terra mortal,
é regido por vários poderes. Tem o poder do sacerdócio divino, mantém a vida, luz, a luz do sol, a atmosfera, tudo é o poder de Deus. Tá? Todas as leis matemáticas, biológicas, químicas, físicas, tudo isso é mantido, tá? E governado pelo sacerdócio. Agora, o que governa as nossas vidas aqui, todos os processos bioquímicos do corpo, biológico, fisiológico do corpo, são governados pelo sacerdócio. Agora, o que acontece fora do corpo? Aí é aquilo, temos governos, temos os governos do mundo estabelecidos pelos homens, que exercem poder militar, poder policial, poder econômico, tá? Existe o poder também da celebridade ou do carisma. As pessoas seguem, às vezes, cegamente algum líder, alguma líder aí, a ponto de fazerem coisas absurdas, tá? Mas por causa daquele líder ou daquela líder, a quem eles seguem. Então, existem muitos poderes nesse mundo. Agora, quando a gente chega no mundo espiritual, pelo que os profetas nesses últimos dias ensinaram, especialmente o presidente Brigham Young, é diferente. O poder predominante lá, o poder do sacerdócio. Aqueles que exerceram poder aqui na Terra devem tentar continuar exercendo poder lá, mas eles podem ser controlados pelo sacerdócio. O presidente Brigham Young, inclusive, eu tenho uma lista de leituras no meu website, o irmão Valfrido pode colocar aí. Se você for na minha homepage, meu website, se você rolar a tela, vai encontrar lá embaixo. Abaixo do. Tem um ícone do YouTube. Abaixo do YouTube tem dois links lá sobre o mundo espiritual, um deles em português. E aqui nesse link em português, presidente Brigham, tem uma citação do presidente Brigham Young, diz assim. Assim, um santo estará sujeito ao poder do diabo no mundo espiritual? Não, porque ele obteve a vitória através da fé e pode comandar Satanás e ele deve obedecer. Como é com os iníquos? O diabo tem poder sobre eles para atormentá-los e afligi-los. Eles estão no inferno. Os anjos do céu podem administrar a eles? Sim, se eles forem enviados para isso. Então, eles aqui, olha. Deixa eu ver aqui. Essa é uma vantagem que os fiéis obterão, o presidente Brigham Young disse. Enquanto vivem na Terra, estão sujeitos às bofetadas de Satanás, ou dos servos de Satanás, ou aqueles que fazem a obra de Satanás. Joseph, está falando de Joseph Smith, e aqueles que morreram na fé do Evangelho estão livres disso. Se uma turba atacar Joseph agora, ele tem poder para dispersá-los com um gesto de sua mão e enviá-los para onde ele quiser. Mas Joseph está glorificado? Não. Está pregando aos espíritos na prisão. Então, tem várias coisas aqui que dá para nós vermos que dizendo, não, olha, as pessoas não vão diretamente para a presença do nosso Pai Celestial, ou podemos dizer que talvez seria uma maneira de colocar coisas, olha, talvez as pessoas vejam o Pai e vejam Jesus Cristo lá na terra pós-mortal, mundo espiritual, tão frequentemente quanto nós vemos aqui. Daí a necessidade da pregação do Evangelho. Quando a gente chega lá, a gente não imediatamente não tem a restauração do nosso conhecimento pré-mortal. A gente tem lembrança de tudo que aconteceu durante a nossa jornada mortal, mas não da jornada pré-mortal. Daí a necessidade de pregar o Evangelho. Então, eu suponho que a mesma coisa deve acontecer com os justos. Olha, vai continuar vivendo pela fé. Os justos virão pela fé, pois séculos depois também disso, mas vivem pela fé em ambos os lados do véu. Então, não temos nada específico. Agora, é possível alguém que morre, um profeta, um apóstolo, ir ao encontro do Pai Celestial? Olha, possível deve ser.
Mas quantas vezes isso acontece? Não sei. Vamos saber quando a gente chegar lá. Ah, mais uma pergunta vindo aqui de Davi Marques. Bom, Davi Marques. Deus tem um pai, mãe, avós e avós. Como isso se encaixa nas escrituras, principalmente na Bíblia? Olha, o último discurso público que o profeta Joseph Smith fez foi justamente esse, sobre a pluralidade dos deuses, onde ele falou que Deus tem um pai. Agora, o problema é que ele foi assassinado algumas semanas depois, e aí nós ficamos sem saber mais detalhes. Então, nós vamos esperar. Eu acredito que para nós entendermos, para nós compreendermos as gerações dos deuses, eu acho que a gente vai precisar ter um cérebro, tá, imortal, perfeito, que consiga compreender infinitude e eternidade. Esse cérebro mortal que nós temos agora, a gente mais ou menos pode ter uma noção superficial do que é eternidade, infinitude, algo infinito que não tem princípio e não tem fim. Mas compreender isso e saber todas as consequências disso, esse cérebro aqui, não dá. Então, nós vamos ter que esperar termos um cérebro perfeito, imortal, glorificado. E aí, então, nós vamos saber todos os detalhes das gerações dos deuses. Tá? E olha, não fica nesse negócio de que, não, porque isso daqui é doutrina profunda, isso não é importante para a nossa salvação. De fato, não é importante para a nossa salvação. Mas é importante para a nossa instrução. E também é importante para a nossa exaltação. Mas, no momento, vamos nos preocupar mais com a nossa preparação. Tá? Com a nossa preparação para as coisas que estão por vir. Tá? As coisas imediatas. Ao nós nos prepararmos para as coisas mais imediatas, automaticamente vamos estar nos preparando para as coisas que estão mais distantes. Exaltação, vida eterna. Começamos com as coisas pequenas aqui. Então, não feche a porta para essas coisas. Termos esse tipo de perguntas simplesmente mostra que nós realmente somos filhos e filhas de pais celestiais. O fato de que nós pensamos, nós temos perguntas sobre a eternidade. Tá no nosso DNA celestial. Está no nosso DNA celestial, na genética celestial. Então, nós queremos saber como é Deus, como é que ele vive, como é que. Então, duas coisas. Em primeiro lugar, o senhor diz aqui, Doutrina e Convênios, seção 121, Doutrina e Convênios, seção 121, versículo 26 e 28. Deus vos dará conhecimento por seu Santo Espírito, sim, pelo indescritível dom do Espírito Santo, conhecimento esse que não foi revelado desde a fundação do mundo até agora. Então, ele diz aqui que isso vai acontecer num tempo futuro. Doutrina e Convênios, seção 128, 121, versículo 28. Um tempo futuro no qual nada será retido. Se há um Deus ou muitos deuses, eles serão manifestados. E aí, no versículo 29, nós lemos: todos os tronos, domínios, principados e poderes serão revelados e concedidos a todos que tiverem perseverado valentemente por causa do Evangelho de Jesus Cristo. Então, é isso que eu falei: olha, tem coisas relativas à exaltação, tá, que, olha, nós não temos todas as informações no momento. Mas, tá? Simplesmente porque é uma coisa relativa à exaltação, não quer dizer que não é para a gente saber agora. Não, olha, isso já indica que o nosso cérebro está começando a ser preparado para receber aquele conhecimento. Agora, vamos nos preocupar mais com a nossa preparação e a preparação para as coisas que são mais imediatas.
Então, não, eu rejeito essa ideia de que nós não estamos preparados para isso. Não, acho que não estamos preparados para uma porção de coisas. Só que nós temos certas prioridades. Então, em termos de conhecimento, certas coisas são prioritárias e outras são secundárias. Saber, como eu costumo dizer, saber a composição química do pavimento das ruas do Reino Celestial é intelectualmente muito interessante, mas não é uma prioridade. Quero saber, eu gostaria de saber, sim, é ouro mesmo, é algum outro elemento? Gostaria de saber, tenho a curiosidade intelectual. Deus nos deu um cérebro. Somos seres humanos, somos filhos de Deus, temos a curiosidade. Agora, não é uma coisa prioritária. Agora, simplesmente porque não é prioritária, não quer dizer, então deixa para lá. Não. Se aparecer a informação de forma oficial, especialmente, tudo bem, melhor ainda. O que o senhor disse, tá? Um tempo futuro no qual nada será retido. Tá? Nada será retido. Ok? Então, vamos ficar ligado aí. Fica ligado. Fique sim, vamos ficar em sintonia aí. Irmã Maria dos Prazeres da Silva. Martins, ao pensarmos nas promessas da bênção patriarcal, podemos pensar, como diz a Escritura, que seus caminhos são eternos, mesmo quando uma promessa demora a acontecer. Olha, irmã, você conhece bem a história de nossos pais, Abraão e Sara. Tá? Abraão e Sara. Lembre-se sempre disso. Tá? Lembre-se sempre disso. Era uma coisa que eu repetia sempre aos missionários lá na Missão São Paulo Norte. Entre 2011 e 2014, e repito para os meus alunos aqui na Bioeva aí, Deus é um pai amoroso, perfeitamente amoroso, que tem um grande plano de felicidade, que é para a nossa felicidade eterna. Ele sabe, ele nos conhece pessoalmente, individualmente, e ele vai fazer de tudo, ele vai fazer de tudo para nos prepararmos, para termos essa felicidade eterna, nesses tronos, domínios, principados e poderes que nós lemos aqui em Doutrina e Covenantes, sessão 121, alguns minutos atrás. Então, algumas experiências que nós vamos ter aqui vão ter sido designadas por Deus, outras vão ser coisas aleatórias que acontecem na vida, numa vida mortal, no mundo imperfeito. Tá? Agora, seja o que for, seja uma coisa que foi designada por Deus, ou seja uma coisa que aconteceu aleatoriamente, seja o que for, o Senhor sabe, o Senhor conhece, e Ele vai nos dar sempre os elementos, recursos necessários para tirarmos o melhor proveito possível dessas experiências. Tá? E para termos, então, a fé, a paciência, a perseverança, para aguardarmos o cumprimento dessas suas promessas. Agora, é aquele negócio, as palavras que são ditas numa bênção patriarcal. A bênção patriarcal é uma declaração profética. E palavras proféticas podem ter múltiplas interpretações e múltiplas aplicações. Coisas podem ser cumpridas várias vezes, de diferentes formas. E à medida que a gente vai vivendo a vida, nós vamos descobrindo, então, ah, puxa, é mesmo, isso aqui tá, é como estava na minha bênção patriarcal. Eu nunca tinha percebido que podia ser desse jeito. Tá? Então, aguardar no Senhor, isso é uma coisa que, dependendo da tradução da Bíblia, estamos lá em Isaías, eu não me recordo agora, mas aqueles que esperam no Senhor não serão envergonhados. Algumas traduções da Bíblia dizem, aqueles que esperam no Senhor não serão confundidos. Outras traduções dizem, aqueles que esperam no Senhor não serão envergonhados. Então, podemos confiar nas promessas dele. Agora, a questão é que a gente imagina que as promessas vão vir de uma certa maneira, a gente interpreta aquelas palavras de uma certa maneira, pode ser de outra. Vamos esperar e ver. Obrigado, irmão. Ok. Bom, Emerson Artigas aqui. No Facebook. Ah, é, eu vi sua pergunta agora aqui. Tá? Eu vi aqui no Facebook. Bem. Peraí. Só um instantinho aqui. Deixa eu ver só.
Qual a diferença entre autoridade e poder dentro do sacerdócio? Olha, ótima pergunta também. Olha, poder e autoridade. Se você for ver no dicionário, as definições são mais ou menos comuns, mas tem algumas diferenças. Cada um tem algumas definições que são específicas e várias outras definições que são comuns às duas palavras. Mas podemos dizer o seguinte: o poder, tá? Poder é o poder do Espírito Santo, é o poder de Deus. Ok? Poder, seja lá como você queira definir, energia, o que for. Tá? Eu acho que na seção 88, nós temos aqui versículo. Peraí. Espera um instante. Não pode me dar branco agora. Está dando branco agora? Isso. Olha aqui. Vamos lá na sessão 88, então. Começando no versículo 11. Doutrina e Convênio, sessão 88, versículo 11. E a luz que brilha, é a luz de Cristo, está falando sobre a luz de Cristo. A luz que brilha, que vos ilumina, vem por meio daquele que ilumina vossos olhos. E é a mesma luz que vivifica vosso entendimento. Luz essa que procede da presença de Deus para encher a imensidade do espaço. A luz que está em todas as coisas, que dá vida a todas as coisas, que é a lei pela qual todas as coisas são governadas. Sim, o poder de Deus, que se assenta em seu trono, que está no seio da eternidade, que está no meio de todas as coisas. A luz que está em todas as coisas, que dá vida a todas as coisas, que é a lei pela qual todas as coisas são governadas, isso é o poder, é a luz. É o que a gente chama de poder do Espírito Santo. Tá? O Espírito Santo manipula esse poder e o direito de receber esse poder a gente chama de dom do Espírito Santo. É o direito de ter acesso. Agora, a autoridade do sacerdócio, aí a autoridade. É aquilo que nós lemos então em sessão 121, tá? Que, como vocês devem lembrar, os direitos. Doutrina e Convênio, sessão 130, 121, versículo 36. Os direitos do sacerdócio são inseparavelmente ligados aos poderes dos céus. Os poderes do céu não podem ser controlados nem. Tá? Aqui diz exercidos, mas no inglês está manipulados, a não ser de acordo com os princípios da retidão. Então, se você colocar no contrário, diz, olha, os direitos do sacerdócio são inseparavelmente ligados aos poderes do céu. E os poderes do céu podem ser controlados e manipulados de acordo com os princípios da retidão. Os princípios da retidão estão descritos, então, no restante dessa revelação. Tá? Fala lá, está aqui, não exercer injusto domínio,
tá? Longanimidade, persuasão, brandura, mansidão, amor não fingido, bondade, conhecimento puro, tá? Caridade, virtude, tudo isso, tá? São os princípios da retidão. Então, aí é que está o conceito de autoridade do sacerdócio, que é a permissão que nós recebemos de manipular o poder, essa luz, que nós temos na sessão 88. Então, nesse ponto, então, é que nós vemos, então, podemos estabelecer uma diferença entre poder e autoridade. Poder está em toda parte, mas a autoridade é a permissão que o Senhor dá de nós exercermos ou manipularmos esse poder. Então, na Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, nós temos o poder do sacerdócio que foi revelado dos céus, foi transmitido por João Batista e Pedro, Tiago e João, tá? E temos então o poder e a autoridade. Autoridade que é exercida através de ofícios no sacerdócio na Igreja. Na Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, é exercido ou manipulado, tá, por aqueles que portam ofícios do sacerdócio, tá, e também a autoridade do sacerdócio é exercida por aqueles que recebem designações, tanto homens como mulheres, que recebem designações para administrar, liderar e ensinar e registrar. Designações para administrar, liderar, ensinar e registrar. Administrar, tá? Liderar, são presidências aí, e coordenadoras, líderes de serviço de solidariedade, uma opção de coisas aí. De ensinar, professores, e de registrar, secretários. Todos exercem autoridade, todos recebem autoridade do sacerdócio para fazer essas coisas. Lembrou aí? Anotou aí? Que eu logo, logo vou esquecer de novo, tá? Para autoridade para administrar. Ó, um líder de atividades, membros do comitê de atividades, estão administrando. Até isso é autoridade. Recebeu a autoridade de um membro do bispado para ser o líder de atividades, o líder dos adultos solteiros, o que for, coordenadores de seminário, né? Autoridade, homens e mulheres. Então, autoridade para administrar, liderar, ensinar e registrar. Isso é fora de ordenanças. Tem as ordenanças e aí tem que ter autoridade, tem que ter ofício do sacerdócio para realizar ordenanças. Isso é na Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Agora, na casa do Senhor, no templo, aí nós temos homens e mulheres que receberam autoridade para manipular ou exercer o poder do sacerdócio, realizando, oficiando ordenanças, as ordenanças do Senhor. Nem todos podem oficiar todos os ordenanças. Tá? Para oficiar o batismo, tem que ser um sacerdote ou um elder ordenado. Para oficiar um selamento, tem que ser um selador, tem que ter recebido a autoridade para selamento. E não são todos os oficiantes que recebem. Tá? Eu gostaria muito de receber, não recebi. Talvez por eu querer receber. Talvez seja por isso que estou até dizendo, ah, querias, mas não te dou. Talvez seja isso. Se é que Deus era português na vida dele, não sei. Mas, enfim. Então, está aí. Autoridade e poder. Espero que você tenha anotado tudo direitinho, porque daqui a meia hora eu vou ter esquecido já disso daí. Mas tudo bem, eu posso assistir o vídeo aqui de novo, e aí eu mesmo anoto. Isso aí é legal. Obrigado, irmão. Ok. Deixa o irmão Luiz Eduardo Santos Machado vir sua pergunta aqui.
Aqui. A irmã Cristiane Melo escreveu. Irmã Cristiane, guarda só um instantinho, deixa eu só responder aqui o irmão Luiz Eduardo Machado. Na semana passada, quando o senhor comentou sobre isso, mas ainda não entendi direito. Quando morremos, temos lembranças daqueles que ficaram. É, nós lembramos de tudo que aconteceu nessa vida, na vida mortal, na terra mortal. Todas as lembranças vão estar conosco. Todas as nossas atitudes, todas as nossas, a nossa personalidade, nosso caráter, tudo está no nosso espírito. Tudo, tudo, tudo que nós fazemos é o nosso espírito que está fazendo. Simplesmente o nosso espírito está usando um corpo mortal que foi produzido por nossos pais terrenos, tá? Usando um corpo mortal para interagir. Quem está falando para você aqui é um espírito. Você que está me ouvindo é um outro espírito. Agora, nós estamos aqui, nossos espíritos, tabernaculados, envelopados, inseridos dentro de um corpo mortal, de carne e sangue. E usamos esse corpo, então, para interagir. E as coisas que esse corpo permite que nós façamos. Como, por exemplo, criar vibrações no ar, tá? Estou usando vibrações, estou fazendo vibrações do ar aqui, e o sentido de som. Estamos usando luz, tá? Usando luz para nos comunicarmos aqui. É, eletromagnetismo, é luz, tá? A gente chama de Wi-Fi, que seja, mas é luz, tá? Estamos usando, tá? Recebendo impulsos visuais, fótons, né? Partículas subatômicas chamadas fótons, estão entrando nos nossos olhos, sendo processados pelo nosso cérebro, criando aquilo que a gente chama de visão. Temos tato, olfato. Usamos o corpo para interagir com esse mundo aqui e interagirmos com os outros aqui nesse ambiente mortal. Nós somos espíritos. Agora, tudo isso está no nosso espírito. E quando o nosso espírito sai do corpo, o corpo é só aquilo. É o hardware. O corpo é o hardware. Não tem vida por si mesmo. O corpo não tem lembrança, não tem nada. O espírito usa o cérebro do corpo mortal para os seus propósitos. O espírito usa o aparelho circulatório, o aparelho digestivo para manter a vida desse corpo, manter esse corpo em funcionamento. Agora, quando esses aparelhos não funcionam mais a contento, então chega um ponto em que isso, olha, se o mau funcionamento é grande, aí o espírito, isso, olha, eu não consigo usar mais esse corpo, não está funcionando mais. Tem que jogar ele fora, e aí ele vai embora. E a gente joga o corpo fora, a gente joga numa sepultura. Ou crema, como queira. Ok? Então, irmão, é isso. Todas as nossas lembranças, e também nosso caráter, nossa personalidade, todo o nosso espírito, nós levamos tudo isso conosco. Não esquecemos de nada. Esquecemos de absolutamente nada. A única coisa é que as lembranças da existência pré-mortal é que não são restauradas imediatamente. Supõe que vão ser restauradas quando nós ressuscitarmos. Mas entre a nossa morte e a ressurreição, tem muito trabalho para fazer lá no, na, na, no mundo pós-mortal, na terra pós-mortal, que é o mundo espiritual. Irmã Cristiana e Melo, agora Jeremias, capítulo 16. Perfeito, irmã. Ok, deixa eu então. Ok. Jeremias, capítulo 16, versículos 1 a 4. Ok, então deixa eu voltar lá. Jeremias. Capítulo 16. Então, Jeremias capítulo 16, versículos 1 a 4, irmão. Então, você veio a minha palavra do Senhor dizendo: não tomarás para ti mulher, nem terás filho nem filhas neste lugar, porque assim diz o Senhor acerca dos filhos e das filhas que nascerem neste lugar, acerca de suas mães que os derem à luz e de seus pais que os gerarem nessa terra, morrerão de enfermidades dolorosas
e não serão pranteados nem sepultados. Servirão de esterco sobre a terra, e pela espada e pela fome serão consumidos, e os seus cadáveres servirão de mantimento para as aves do céu e para os animais da terra. Uau! Mas olha, ele não estava falando isso para Jeremias. Ele estava dizendo que era isso que Jeremias tinha que dizer para o povo de Judá. E olha, você já viu esse filme antes, é que você não lembra, tá? Vamos lá no Livro de Mórmon. Ok. Livro de Mórmon, livro de alma. Alma, capítulo 16. Interessante, Jeremias 16, alma 16. Livro de Mórmon, alma, capítulo 16. Um clamor de guerra foi ouvido por toda a terra. Eis que os exércitos dos Lamanitas haviam penetrado pelas bandas do deserto nas fronteiras da terra, indo até a cidade de Amoniá, começando a matar o povo e destruir a cidade. E antes que os nefitas pudessem reunir um exército suficiente para expulsá-los da terra, eles destruíram o povo que estava na cidade de Amoniá e também alguns nas fronteiras de Noé, havendo levado outros cativos para o deserto. Ok, então agora aqui. Parará, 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 parará. Versículo 9. Alma, capítulo 16, versículo 9. Olha só se não vai lembrar o que nós lemos ali. Você leu, mandou para a gente Jeremias 16, 1 a 4. E assim terminou o 11º ano dos juízes, tendo os lamanitas sido expulsos da terra e o povo de Amoniá destruído. Sim, toda a alma vivente dos amoniaítas foi destruída. E também a sua grande cidade, a qual, por causa de sua grandeza, eles haviam afirmado que Deus não poderia destruir. Eis que em um dia, porém, ela ficou devastada, e os cadáveres foram mutilados pelos cães e pelas feras do deserto. Entretanto, depois de muitos dias, seus cadáveres foram amontoados na face da terra e cobertos por uma camada fina de terra. E tão forte era o mau cheiro que o povo não ocupou a terra de Amoniá por muitos anos, e foi chamada de Desolação dos Neores, pois eram da seita de Neor que os haviam, pois eram da seita de Neor os que haviam sido mortos, e suas terras permaneceram desoladas. Já viu esse filme antes, né? Tá lá. Era isso que eles estavam dizendo, que Jeremias tinha sido mandado pelo Senhor para dizer para os israelitas lá do reino de Judá. Olha, vai acontecer isso com vocês. E séculos depois aconteceu com o povo de Amoniá. Lembra que o povo de Amoniá, Alma e Amaleque pregaram a eles. E eles pegaram, torturaram Alma e Amaleque, mataram aqueles que tinham acreditado na pregação de Alma e Amaleque. Eles queimaram vivos, homens, mulheres e crianças foram queimados vivos, porque tinham acreditado na pregação de Alma e Amaleque. E aí o Senhor fez isso com esse povo da cidade de Amoniá, cidade extremamente iníqua. Tá? Então, tá aí, irmão. Obrigado pela sua pergunta. Eu espero que isso seja útil para você aí. Então, não. Não, o casamento é importante. Agora, é aquele negócio. Como o povo estava prestes a ser destruído, o Senhor estava dizendo, olha, é melhor vocês nem casarem, viu? Porque ó, a coisa está ruim aí. Não esqueça, eles estavam adorando os falsos deuses lá, a coisa estava uma baderna espiritual lá. Tá? Eles acreditavam lá na rainha dos céus, que não sei o quê, que ela que dá as chuvas para a gente, não sei o quê, nós temos que fazer oferecer sacrifícios lá. Seria a Nossa Senhora lá da época deles lá, chamava da rainha dos céus, não sei o quê, tinham que oferecer sacrifícios para ela, para ter chuvas. Aí, já viu. E aquilo, esse tipo de destruição acontecia, não lembro, não esqueço, com aqueles povos que matavam os profetas. Quando o povo mata os profetas, tá, que são, o Senhor envia para eles. Esse é o tipo de julgamento que acontece com esse povo. Tá? Obrigado, irmão Cristiano. Ok, deixa eu dar uma olhada aqui. Não temos nada no Zoom. Deixa eu mexer na tela do meu tablet aqui e ver se tem alguma coisa que. Eu sei que algumas das perguntas aqui foram feitas.
Irmão Renato Martins dos Santos, ah, meu cabelo, quanta diferença, né? É, não está exatamente na régua, não, bispo, mas tudo bem, está diferente. Para ver se minha esposa se apaixona por mim de novo e quer casar comigo novamente. É, acho que ela não vai achar graça nisso, não. Tudo bem. Okay. Ah, ok. Já tratamos dessa pergunta, podemos ir mais adiante. Sista Janice Martins de Camargo. Está lá no Rio Grande do Sul, nos assistindo, e vi também aqui o bispo José Benedito Maciel, que era presidente do ramo de Guaratinguetá quando eu fui um jovem missionário, minha última área na minha missão, 1980. E agora é bispo lá. Eu não sei qual das alas, mas. Bom, Emerson Artigas, diferença entre autoridade e poder. E chegamos ao fim, então. Então, estamos aqui. Não temos nenhuma outra pergunta. Eu acho que podemos, então, concluir nosso bate-papo de hoje. E, assim sendo, desejo a vocês uma ótima semana. Os últimos dias de novembro e o início do mês de dezembro. E nos encontramos novamente domingo que vem, dia 4. Isso, 4, 11, 18, isso mesmo, dia 4 de dezembro. Vai ser a nossa antepenúltima live, dia 4 de dezembro. A última vai ser domingo, dia 18. Então, Senhor abençoe vocês todos. Tenham uma ótima semana. Que suas orações possam ser respondidas, contento. E se elas não estiverem sendo respondidas, que o Senhor abençoe vocês com a paciência e a perseverança para aguardar até a época em que Ele, pela sua infinita sabedoria, vai decidir estender essas bênçãos para vocês. Até então, tudo de bom.